Então nós somos a Voz Fantasma, fazemos um programa ensaio, né? Então quase. Então hoje, 19 de março de 2007, estamos inaugurando as atividades do Núcleo de Estudos em Música e Mídia, Musimídia. Nós temos a honra de receber aqui no Instituto de Artes, pelo programa de pós-graduação, a presença do professor, pianista Achille Pick, também um historiador da música de muito relevo. E nós vamos ouvir alguma coisa que ele vai falar para nós sobre as diferenças entre fado, lundu, modinha, esse universo ainda bastante ambíguo, sobre o qual ele já escreveu, estuda, mas ainda não temos muitos escritos aqui. Uma honra, bem-vindo, boa tarde. Obrigado, boa tarde. Eu preferia que vocês me colocassem questões, já que eu estou chegando, né, para poder desenvolver, em vez de partir do nada. Porque é um assunto extremamente amplo, muito ambíguo, muito polêmico e cheio de confusões conceituais, literatura regionalizada. Em Portugal, por exemplo, a literatura sobre o lundu e sobre a modinha é extremamente factual, ela é dirigida para o orgulho dos portugueses. Né? No Brasil nós temos o Tinhorão, que eu conheço muito bem, já tive muitas coisas com ele, e outros autores, Ana Tortiz e outras pessoas, que também é factual e é bem abrasileirado. Então é um assunto meio danado de abordar, né? Assim com uma certa isenção. Colocar uma questão aí, a gente pega o pé e vai em frente. Você não quer colocar? Sim, eu acho que cabe como a gente começar sobre, pegando a nossa especialidade, que é o piano, né? O fado, ele inicialmente é uma canção. É? Começou como dança no Brasil, dizem as fontes historiográficas, e depois ele ficou famoso como canção angorosa, embora não seja sempre assim, com acompanhamento de guitarras e violas, que são os violões, mas a gente sabe que existem uns primórdios aí sobre em que o fado é acompanhado por piano, é escrito para piano, então parece que aí tem uma primeira confusão epistemológica, né? Não, não é bem assim. Ele não é primeiramente acompanhado com piano. Porque o fado é bem mais antigo do que parece, né? E as fontes são complicadas, como você falou, né? Por exemplo, para citar uma pesquisa, uma experiência muito bem realizada como pesquisa do Tinhorão, coloca o fado como brasileiro. Efetivamente, a migração do fado foi do Brasil para Portugal. Assim, é o que ele tem todo um volume sobre isso. Agora, evidentemente, a gente esquece de algumas coisas. Eu vou fazendo uma digressão um pouquinho maior. A história das danças, lundus, lundu canção, modinhas, e outros tipos de manifestação deste tipo, que são de cá e de lá, do Atlântico, Brasil e Portugal, é preciso lembrar uma coisa importante. Elas são bastante antigas enquanto manifestações populares, se a gente pode chamar assim, historicamente falando, tem sempre esse problema, essa questão aí do popular e do culto, do popular e aristocrático, que a gente tem que. Já os franceses e os ingleses colocam bem essas distinções historiográficas, é preciso tomar cuidado quando se fala. Mas enfim, se a gente pudesse falar assim, elas têm uma certa relevância na literatura e mesmo nas crônicas de época, sociais e históricas, a partir do começo do XIX. É preciso não esquecer que até 1822 o Brasil não era brasileiro, era português. E esse é um problema que se esquece às vezes quando se trata da modinha. A música não é brasileira, nunca foi brasileira, ela era portuguesa, porque todos os domínios eram portugueses. Então o fato de você ter a mentalidade portuguesa permeando os dois lados do Atlântico isenta, de certa maneira, o ponto de vista republicano brasileiro da nacionalidade. Do nacional, eu diria melhor, que a nacionalidade. Essa é uma questão que deve ser tratada com certo cuidado. Isso não acontece com frequência na historiografia musical de outros países cuja raiz nacional, cujo processo de pensamento nacional está interligado com o nascimento da nação. França, Inglaterra, Espanha, Itália. O Brasil não. A Espanha, inclusive, tem alguns problemas nessa transferência muito menores do que nós em relação à América Latina, porque houve uma individualidade e uma mescla muito mais ampla e situada entre os países da América Latina espanhola do que portuguesa. E é bom não esquecer, o Brasil é o maior país da América Latina, considerando a América do Sul e a América Central, não importa. Então, esse fator é um fator, vamos dizer assim, científico, musicológico, etnomusicológico, que é preciso não esquecer nunca. No desenvolvimento dessas danças originárias,
havia a nacionalidade portuguesa insurgente aqui no Brasil e também em Portugal. Então, uma das questões que eu sempre discuti com o Tiorão, que sempre em mesa do debate aparece, é essa, né? A modinha brasileira ou portuguesa? Não é nenhuma nem outra. Eu e Luísa Savaia, que é uma pesquisadora nesse assunto muito importante também, com o qual gravei uma cantora, com o qual gravei muita coisa desse período, colocamos sempre assim, a modinha, o mundo e o fado nasceram no meio do Atlântico. Eles estão sempre no meio do caminho, eles estão indo e voltando, né? Por exemplo, o último livro do Tinho sobre Domingos Caldas Barbosa tenta, como ele sempre tenta, puxar a originária questão da modinha e da viola de arame para o Brasil. Muito bem, Domingos Caldas Barbosa tem uma ligação com o Brasil evidente, né? Como outros têm. Porém, ele era português, né? E será sempre português. E o fato de estar aqui e estar lá constitui imigração, constitui nomadismo na canção ou não? As sociedades eram assim tão diferentes, constituídas, ou eram tão, pensavam tão diferentes enquanto manifestação própria, popular e rural, ou mesmo pequeno burguês, ou não? Entendeu? Então, o que, que eu diria? Eu diria que as transformações são regionais e devidas a outros fatores. Por exemplo, os costumes escravagistas do Brasil têm uma diferença grave, séria, em relação à manifestação que não tem em Portugal. E aí a influência do Lundu, por exemplo, que é diferente de Portugal, se deve a mais esse tipo de atitude do que outra coisa. E eu acredito que o fado tem o mesmo problema, porque ele tem um nascimento muito próximo daí também. A questão que você colocou sobre o piano é bastante posterior, né? Fados para piano solo já são transferidos, até onde eu sei, claro que não conheço todos os documentos, né? Mas são transferências do fado canção para peças para piano solo. E são do século XX. Começo do século XX. Começo e adiante do século XX. Depois o fado, também até onde eu sei, é uma questão de... ele se transforma, ele sedimenta como canção portuguesa própria, né? Muito tempo depois que ele é criado, vamos dizer assim, como dança. O que quer dizer que já muito próximo do final do 19 e começo do 20 é que o fado tem uma estrutura, uma sonoridade. As guitarras, por exemplo, que são o que os portugueses chamam o violão, advém de instrumentos diferentes do nosso violão. O violão no Brasil se desenvolveu um pouquinho diferente. Quem conhece muito bem esse assunto é o Bartolone, aqui, o nosso professor, fez uma tese sobre exatamente isso. E também a Gisela Nogueira, que trabalha sobre uma área, que é a viola portuguesa, e principalmente a viola de arame, que acompanhava fados, acompanhava lundus, acompanhava outras manifestações populares nos dois países, ou dos dois lados do Império Português, e que são os originais desse tipo de manifestação. Originais mesmo. Quer dizer, até onde eu sei, o fado como o canção, como a modinha, eram ao mesmo tempo de rua e de salão. Não havia assim uma distinção muito clara. A modinha migra para o salão na segunda metade do 19 no Brasil, por uma questão da aristocracia brasileira especialmente ligada ao império. Não há uma modinha que migre para o salão no Nordeste ou na fronteira do Rio Grande do Sul, em Santa Catarina, existe no Rio de Janeiro, em São Paulo e uma pequena parte de Minas Gerais. Talvez mesmo por ali, em relação a Vila Rica, esse lugar, no 19. Então a ideia da migração para a canção de salão, de modinha, não é uma dança, não será, né? É bem posterior, ela está ligada a costumes próprios de alguns lugares do Brasil. Em Portugal, por exemplo, ela chamava-se moda, né? Tem toda uma confusão entre moda e modinha, né? Porque há uma diferença de constituição própria musical dela, né? Que algumas pessoas que estudam isso, que não são músicos, fazem muita confusão, como na música popular em geral se faz. A literatura de estudos sobre a música popular tem essa confusão. Estuda-se muito como ela funciona, que letra ela tem, a música, como não é músico, desaparece. E é ali que está o problema, porque não existe música só, e nem letra só, e nem ação só.
Né? Mas o Louvor é uma coisa, é um conjunto de coisas, tão, é um interstício de coisas. Né? E como eu costumo dizer sempre, para desespero dos meus alunos, música popular não é música, é uma outra manifestação. Porque se ela fosse música, ela não teria a função que ela tem. A música popular tem, tem que se chamar música popular porque ela tem um som estruturado que parece música, mas ela tem outra função. Mas bom, isso é outro assunto. Estava falando da modinha. Então, a questão da modinha é a seguinte: em Portugal, vem da moda, que é justamente um tipo de versificação cantada que tem uma história linear, comprida, e muitas vezes é cantada com o mesmo verso durante muito tempo. Né? Modinha aparece aqui no Brasil, ela é mais, muito mais ligada a, ou à sonetística, ou então a poemas menores, que não são tão lineares, que são mais simbólicos, que são mais, principalmente, de amor, que tem uma ligação indireta com a estrutura do discurso, né? Não diretamente, como esse fim de uma história, alguma coisa desse tipo. Né? E aí tem estribilhos, né? Tem modinhas com estribilho, tem modinhas sem estribilho, tem coisas assim complexas na estrutura da canção modinha. O Lundu é a mesma coisa, o Lundu começa com mudança, obviamente vindo do terreiro negro, sem dúvida, quer dizer, está devido à escravatura negra no Brasil, mas ele se estiliza, isso já foi bastante estudado, bastante visto, de um ponto de vista musical e não de um ponto de vista da, assim, da dança, que é como aconteceram com todas as danças na história da música desde o século XIV. A estilização é musical. Você advém da rítmica e do processo de dançar para uma estilização que é escritura rítmica musical e aí passa para um instrumento ou para uma voz instrumento ou para dois instrumentos. Isso é que é a estilização. Quer dizer, é uma espécie de resumo da ópera. Tudo está resumido dentro do processo musical, rítmico musical, que lembra, para quem conhece, a dança. E o Lundu sofreu o mesmo processo, mas ele teve uma progressão, porque não se pode chamar disso de evolução, né? De música não existe evolução, ele teve uma progressão a partir da dança e a partir da introdução da dança no salão brasileiro. E daí é que ele foi para Portugal. O Lundu foi bastante mais caracteristicamente em solo brasileiro realizado. Daí que ele foi para Portugal. E o Lundu teve ramificações enormes. Primeiro, ele começou de um determinado tipo de lembrança estilizada da dança, depois ele foi reestruturado, depois foi posto letra, aí virou Lundu canção, aí diminuiu de andamento, o andamento ficou muito em cima da temática, e aí é que eu digo que é um interstício entre letra, música e ação, né, e a dança. Depois disso, ele virou uma... houve uma simplificação rítmica interna nele, que lembra um pouco a habaneira. Enfim, são os caminhos, né? O fado teve o mesmo tipo de coisa, mas o fado tem, quando chega em Portugal, enfim, naquele processo de ida e volta que aconteceu, mais para o final do 19, o fado adquire uma questão importante para os portugueses, que é essa maneira de contar uma história desesperada sempre. É meio dramática, meio operística, eu acho. Né? Ah, parênteses, é bom não esquecer que, tanto para os portugueses, e obviamente no Brasil nessa época, como depois da independência, né, a família real portuguesa era extremamente ligada à ópera. A ópera napolitana, muito especial. A ópera napolitana teve uma influência fundamental na música portuguesa, não só na música, mas no gosto musical português. Maior biblioteca de música, uma das maiores bibliotecas de música da Europa, e a maior, certamente, da Península Ibérica, era portuguesa. Estava no palácio que hoje é o Palácio da Ajuda, chama-se Palácio da Ajuda, e era da família real. E a família real, desde o João IV, ou seja, desde o século XVI, adiante, contratava músicos italianos, muito especialmente napolitanos, como mestres de música e como mestres...